palavra só pode mudar tua vida. Uma palavra só vai te levantar do pó da vida. Uma palavra só é suficiente pra mudar a sua vida. Uma palavra de Cristo. Sua palavra nunca volta vazia. É suficiente pra te levantar do pó da vida. Uma palavra só. Uma palavra de Cristo.